mesmo quem eu sou, da onde venho e aonde vou dar. E todo mundo explica tudo, como a luz acende, como um avião pode voar. Ao meu lado, dicionário cheio de palavras que eu sei que nunca vou usar. Mas agora eu também resolvi dar uma queixadinha, porque eu sou um rapaz latino-americano que também sabe se lamentar. Sendo nuvem passageira, não me leva nem a beira disso tudo que eu quero chegar. Mundo Livre, uma atitude sonora. Olá, sou Regis da Vintage Retros Curitiba, Paraná, Brasil. Faço vídeo demo de um box, um pequeno box, um excelente woofer da JL Audio norte-americano, 100 watts RMS, 8 polegadas, bobina simples. É a primeira linha considerada. Tem um áudio fenomenal. Para quem gosta de graves aveludados, o cone dele tem uma profundidade boa de suspensão, ao qual promove aqueles graves mais aveludados e não aquela pancada seca que a maioria dos woofers promovem. JL Audio, woofer norte-americano, 8 polegadas, 100 watts RMS, modelo 8W1-4, 4 de 4 ohms, 100% funcionando.